Eu tô a posse, vai! Vai! Foi! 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 Vamos lá aí, galera! Tá se quente, não? Foi, pô! Sentiu pra guardar, né, velho? Gostou, né? Eu vou no canto agora aqui, hein? Ninguém desce não. Ô, brother, a menininha de 6 anos pode vir? Pode. Aqui, esse aqui, eu vou chamar os dois. É, ele tá filmando aqui já. Menino, vai funcionar, Charlie. Tá, filmando aí, né? Valeu, pessoal! Aguarda aí, gente. Aguarda todo mundo pela escada, por favor, vou chamar. Léo.